Maninha, Fala Maninha, Fala Cast no ar, para mais uma noite de bate-papo sobre o empreendedorismo através da vida desses empreendedores acrianos que estão aqui no nosso estado, firmando raízes e criando oportunidades de negócio. E essa noite a gente recebe hoje o Anderson Souza, dono, CEO da Mestres da Tesoura, e a gente vai bater um papo com ele. E eu vou pedir para que ele comece apresentando, que não tem ninguém melhor para se falar dele mesmo que ele mesmo. Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é o Anderson de Souza, sou barbeiro há 19 anos, quase 20, que em setembro agora vamos fazer esses 20 anos de barbearia Mestre da Tesoura, né? Eu sou o barbeiro empresário, como o pessoal conhece no nosso ramo, né? Sou natural de Mato Grosso, cheguei no Acre com 9 anos de idade e me considero acriano já. Anderson, naquele dia que eu tive lá contigo na barbearia, tu me contou uma super história e eu quero começar te pedindo para contar aquela mesma história sobre, por exemplo, como foi que a mãe de vocês criou vocês, teus filhos, teus irmãos, e tu começou a engajar nesse processo também de corte de cabelo. A minha mãe, ela é uma guerreira, assim eu posso dizer, né, que quando ela se separou do meu pai, nós somos três irmãos, e ela se separou do meu pai, eu tinha 6 anos, não, meu irmão mais velho tinha 6 anos de idade, eu tinha 3 e a minha irmã 3 meses. Meu pai bebia muito e batia nela. Ela tinha salão de beleza, né, lá em Cuiabá, e ele mexia com bar. E ele bebia, era roubado lá, e toda vez a mãe tirava do salão e ajudava ele no bar. Até que um dia ela cansou, separou, né? Meus tios interveio, mandou ele para Minas Gerais, que os meus pais são mineiros, né? E lá em Cuiabá, eu me lembro que foi muito difícil, não foi fácil, né? Minha mãe trabalhava sozinha, mãe solteira, no salão. Ela dava curso também de cabeleireiro no salão dela para complementar a renda. E aos 9 anos lá em Cuiabá, eu e meu irmão, minha mãe sempre foi empreendedora e passava isso para nós três. Ela comprou um carrinho de caldo de cana. Aí ela colocava a gente para raspar a cana, moer a cana e ensacava aquele caldo de cana e a gente saía para vender na rua. E vendíamos bem, né? Onde eu vendia melhor, eu já tinha um lado que eu ia, que era ali para o Verdão. E eu só chegava até o Corpo de Bombeiros, os alunos estavam lá treinando, imagina, um caldo de cana geladinho. E desde essa época começou, né, essa nossa vida empreendedor. Eu e meu irmão mais velho vendemos picolé lá, vendemos limão. Eu lembro que a gente vendia limão com um rapaz, fizemos dinheiro, comprávamos a caixa de limão, um saquinho e começava a empacotar esse limão e vender na rua, né? Aí aos 9 anos minha mãe veio ao Acre, com esses 3 filhos. E começou a trabalhar no salão ali na Galeria Meta, né? E a minha mãe sempre foi muito esforçada. A gente morava no Santo Inês na época, numa casa emprestada do Roberto, da Princesinha, que é uma excelente pessoa. Um abraço, Robertão, se estiver assistindo aí, fez parte dessa nossa história, né? E minha mãe, com 3 meses que ela estava aqui, ela já montou o salão dela. Primeiramente, ela montou ali na base, só que lá ela montou no lugar embaixo do Hotel Barbosa. E lá tinha muita briga, pessoas brigando, até furando de faca outras pessoas, e ela ficou com medo e mudou de lá. Acho que ela passou uns 2 meses, foi para 6 de agosto, né? E lá na 6 de agosto, um lugar abençoado, nós temos duas barbearias lá. Mandar um abraço aí também aos moradores e amigos da 6 de agosto. E lá na 6 de agosto, ela abriu o salão dela isso em 95. E pouco tempo,
A gente foi morar também na 6 de agosto. E lá na 6 de agosto, dos 9 anos, sempre eu ia ajudar a mãe na barbearia, né, em casa, que a mãe ensinou assim, enquanto ela trabalhava, a gente trabalhava em casa, limpava a casa, cuidava da casa. Aí eu me lembro que tinha um rapaz lá perto, o nome dele era Paulo. Como é que a gente está tentando ajustar o áudio, que o Edivan está dizendo que o áudio está baixo? A gente tem duas opções. Ou é porque tem que chegar mais perto para poder falar Sim. O microfone, ou está aqui. Mas a gente vai ajustando ao longo do aqui da entrevista e a gente vai conversando. Fica tranquilo. Espero que vai ficar melhor. Ao vivo tem dessas coisas, viu? Tipo, verdade. Isso aqui não é gravado, estamos ao vivo, estamos ajustando as coisas. Mas obrigado pela dica, Edivan. A gente vai ajustar o áudio para ficar melhor. Se tiver ok, daqui a pouco já dá um ok. Aí, voltando à história, né? Tinha o Paulo lá, que ele vigiava carro ali no centro. O ponto dele, que na época a gente chamava de ponto, o dele era ali na Praça da Biblioteca. Lá era muito bom, em 96, 7. O Paulo ali, ele fazia R$20, era muito dinheiro, era mais que um salário mensal, né? Se você trabalhasse todo dia, ganhasse R$20. E eu ia para um ponto ao lado, aquele atrás do Serbe, no início dele ali, né, em frente à catedral, e descendo até um restaurante que tem ali, eu não sei se é o AFA. Isso, porque ali no AFA tinha um segurança que não deixava a gente vigiar lá na frente, porque eram os clientes dele, né? Ele não queria criar nenhum clima chato para o cliente. Mas, enfim, eu ia lá, vigiava carro e todos os dias fazia 10, 12, 15 reais. Aí eu tirava R$2 para mim e o resto eu dava para minha mãe. Esses R$2 era para quê? À noite eu ia comer uma besteira, né? E de dia eu ia lá no Bactérias, ao lado da ponte ali, era 3 salgados e 1 suco, era maravilhoso, era minha alegria, era ir no Bactéria, comer esses 3 salgados e esse suco, que eu creio que quem conheceu o Bactérias naquela época, muito bom, né? O salgado, você conheceu? Eu conheci também, eu também sou dessa mesma época. Quando a gente estudava ali no centro, acabava todo mundo descendo para ali para comer. Tinha uma pizza lá, o suco. Aí sim, a gente começamos muito cedo, né, empreendedor mesmo, sem perceber. E eu lembro quando a mãe, no início, ela não queria que eu fosse. Porque aquela época no centro, tinha muitos meninos de rua que ficavam cheirando cola na frente de todo mundo. E lá eles me roubaram várias vezes. Fui roubado várias vezes por eles, né? Até que um dia eu fiz amizade com outro rapaz que vigiava ao lado do Palácio do Governo. Ali ele conversou com esse pessoal e disse que não era mais para mexer comigo, né? E nessa idade aí, eu acho que eu já tinha até uns 11 anos, vigiei carro, né? Aí a minha mãe casou. Aí no que casou, com meu padrasto, considero como um pai, né? Morei com ele dos 11 até os 17 anos. Eu saí de casa cedo, comecei a trabalhar, já queria já ser independente. Aí o meu padrasto abriu um comércio. Aí com 11 anos começou o meu irmão, aí eu comecei a ajudar só em casa. Meu irmão saiu, antes era nós três, ajudava em casa. Quando eu tinha 13 anos, o comércio foi melhorando e ele precisou de mim lá. E eu comecei a trabalhar com ele. E mais uma escola, né? Mais uma escola, porque o meu padrasto, ele não tinha aquela aptidão para comprar. Era eu e o meu irmão que comprava, precificar. Nós precificarmos a mercadoria, né? E saíamos muito cedo de casa. Nessa época a gente já tinha mudado da 6 de agosto. Fui morar no Morro do Marrosa. Minha mãe comprou uma casa lá. E todos os dias, muito cedo, 5:30 da manhã, saímos e íamos em direção a 6 de agosto para trabalhar, né? E nesse tempo eu trabalhei lá dos 13 aos 17 anos no comércio.
Aí houve um desentendimento, 17 não, 16, é 17. Houve um desentendimento com meu padrasto, que uma coisa, quando a gente é jovem, a gente acha que o seu padrasto, ele não é seu pai, você não aceita ele te corrigir. Primeira coisa que você diz, você não é meu pai. E eu tinha essa revolta dentro de mim. Ele fez o papel de pai e na hora de me corrigir eu não aceitava ele como pai. Levava o alimento para casa, me dava o dinheiro para comprar roupas, né? Eu trabalhava também, né? Ajudava ele, não ganhava bem, era só mesmo para passear, sair, né? E tive um desentendimento com ele e a minha mãe disse, ó, não, fica em casa agora, não vai mais. E eu com 17 anos, acostumado a trabalhar, estudava, jovem, e comecei a ficar na rua. Minha mãe me dava um trocado, comecei a ficar na rua ali com os amigos, sair, beber muito, né? Já gostava de sair. E nessa época aí, quase que eu fui para um caminho errado, né? Nessa época aí, como é que se diz? Eu comprava celular roubado. Na época, habilitava. Tinha um rapaz que tinha uma nota fiscal, ele fazia essa nota e habilitava o celular para gente, que não tinha chip, né? E eu vendia esse celular, cara, para ganhar um trocado, né? Foi uma coisa assim que eu passei um tempo fazendo. Um erro, né? Quando a gente é jovem. E assim, quase eu fui, como morava no Morro do Marrosa ali, quase fui auxiliar a. Desculpa. Quase me levaram pro caminho errado também, né? De tráfico de droga, essas coisas. Mas graças a Deus, eu tinha muito medo da minha mãe. Eu não aceitei. Eu não, deu vontade, mas eu não aceito. Eles pediam para guardar, ou não, minha mãe me mata se eu souber que eu guardo isso aqui, eu não aceito. E logo a minha mãe vendo aquilo, ela me pegou pelo braço e disse, meu filho, todos os dias você vai vir no salão da mãe, vou te ensinar a cortar cabelo. Aí peguei e disse, tá bom. Fui forçado. Não queria de jeito nenhum, ia lá, ajudava ela para ganhar o troquinho, adorava, né? Aí comecei a cortar das crianças carentes lá no bairro, ela me ensinando, só que aí eu disse, mãe, eu quero fazer o curso. Eu vou atrás de um curso que eu não queria estar ali preso. Eu queria, né, estar andando, faz o curso, fique em casa. Ela disse, tá bom, vai lá. Aí eu lembro que eu fui no Senac, Fundação Bradesco, fui em vários lugares, Casa Rosa Mulher. Aí nenhum tinha vaga. Tinha uma fila de espera muito grande. Eu cheguei para a mãe e disse, ô, mãe, infelizmente eu não achei. Foi aonde, meu filho? Eu repeti esses lugares que eu fui. E quando eu falei na Casa Rosa Mulher, ela disse, eu conheço a diretora lá, a Loura, uma pessoa excelente, eu vou falar com ela. Aí falou com a Loura. A Loura pediu para mim ir no outro dia lá, né? Me matriculou. Fui o primeiro a ser matriculado nesse curso de cabeleireiro na época. Essa época o barbeiro não era valorizado. O barbeiro, assim, a gente que trabalhava com masculino e feminino não gostava de ser chamado de barbeiro. O barbeiro era aquele senhorzinho antigo que cortava cabelo, fazia barba. E muitas vezes eu dizia, o cara dizia, barbeiro, não, sou cabeleireiro, né? E hoje muitos cabeleireiros, muitos barbeiros não gostam de ser chamado de cabeleireiro. Se você chamar um barbeiro de cabeleireiro, ele fica chateado. Eu não me chateio com isso. E deixa assim, quando é que foi essa virada, vamos dizer assim, desse momento? Porque isso tem o quê? Uns 10 anos? De essa mudança, vamos dizer assim, da valorização do profissional, do bar, que virou, né, saiu, Sim. vamos dizer assim, daquele cantinho que estava e realmente assumiram a postura de barbeiro. Isso tem uns 10 anos, mais ou menos, né? Isso, mais ou menos uns 10 anos com a chegada do Dom Bigode, né? Então foi através, por exemplo, do empreendimento na cidade que fez essa Sim, virada de chave e isso. começou esse processo. Isso. Esse empreendimento chegou, né, com a pegada lá de fora do seu Elias,
Eles foram lá, conheceram a barbearia do seu Elias, fizeram um curso com ele, um barbeiro, veio e transmitiu informação aos outros. E desde então, foi mudando a questão da barbearia, né? Aí depois o seu Elias veio em 2017 aqui no Acre fazer um curso. Aí pronto, explodiu depois do curso dele. Esse teu processo de literalmente sair daquele menino que vigiava carro, resolvia coisas ali para poder virar barbeiro, tu deve ter enfrentado diversos, vamos dizer assim, contratempos para chegar nisso. Sim. Mas todos esses desafios, de alguma forma, foram para moldar hoje o negócio que tu tem? Sim, porque quando as coisas é fácil, não damos valores, né? Pode ver quando é muito fácil. E na dificuldade a gente somos moldados, né? Tornamos mais forte, aprendemos com o erro. E tem, você ter disciplina, você chega, né, onde, no seu objetivo. Porque aquele menino lá com 17 anos foi procurar, fiz o curso lá na Casa Rosa Mulher, né? E fiz o curso 6 meses, e até então, aquela época ali, eu ainda não me via como barbeiro. Não me via. Não, vou lá, vou fazer o curso. Eu terminei o curso dia 19 de setembro. Dia 20 de setembro de 2004, eu comecei em uma barbearia que a minha mãe tem, que hoje é minha, né? Essa barbearia. Comigo lá, ela já tem 20 anos. Né? Nesse mesmo lugar, com a mãe, há 22 anos. Só que ela já teve em outros pontos antes lá, né? E eu comecei a trabalhar e a barbearia me salvou. Eu considero isso. A barbearia, ela mudou minha vida. Ela me salvou por quê? Porque eu poderia ir para um caminho errado. E eu trabalhando, gostei, fiz muitas amizades. E meu irmão me ajudou muito, porque quando a gente entra no ramo da barbearia, faz o curso básico, nós temos muita dificuldade. Porque não é fácil, né? Você sair de um curso básico, começar a cortar cabelo já profissionalmente e fazer tudo certinho. Sempre ficava um erro e o meu irmão ia me ajudando. E o engraçado, Eric, que a gente tinha um código. Por exemplo, corte não estava legal, aí ele dizia, irmão, ele terminava o dele, né? Vai lá e pega aquele alicate para mim que eu estou precisando. Aí eu já pegava, né, o código dele. Disse, tá bom, então você termina aqui para mim? Termino. Aí ele terminava o corte. E quando eram amigos, né, que iam, ele, ó, você pega a máquina desse jeito, faz esse movimento em C, que a marca é um dos piores. Quando você, por exemplo, passa ali a máquina e depois vai para a tesoura, tem aquela divisão que você tem que tirar. Aquilo ali no início é muito difícil. E o meu irmão Sandocan, eu agradeço muito a ele, me deu muito apoio nessa época. E eu lembro que em 2006 eu queria aprender mais sobre feminino. Fui no Senac, fiz um curso lá também de 6 meses com a Mariazinha. Isso, excelente, excelente professor, aprendi muito, me ensinou bastante, né, lá no Senac. E desse tempo para cá, saí do Senac, comecei também a trabalhar com feminino, né, mais pesado ainda. Aí chegou uma época que eu tive que escolher, ou eu atendia masculino ou feminino. E o feminino na minha região não era tão valorizado igual é hoje. Não era, porque era um bairro carente, onde eram as pessoas carentes, né? E eu optei pelo masculino, que era muito cliente. Naquela época, um corte de cabelo era 10 minutos, 8 minutos. Por dia eu atendia 30 pessoas, 40 pessoas. Cheguei a cortar 44 cabelos. Se hoje eu falar isso para um barbeiro, ele vai dizer, ó, um homem mentiroso. Né, que hoje nós levamos mais tempo, porque o corte de cabelo hoje ele é mais detalhado, né? Muito detalhe. Então, aquela época, meu irmão trabalhava, passou em 2008,
O meu irmão começou a vender umas roupas, se deu bem, mudou de ramo. E eu me espelhava nele. Não, eu vou fazer alguma outra coisa, barbearia, por enquanto na minha vida, eu vou fazer outra coisa. Meu irmão se deu bem na roupa, eu vou montar alguma coisa. Aí, 2009, conheci minha atual esposa, né? Tinha separado da minha ex-mulher. Em 2009, não, com a minha ex-mulher, atrás da barbearia, eu queria ganhar um extra. Eu fiz uma locadora de videogame. Fiz uma locadora de videogame lá e ganhava um extra. Agora, imagine você cortando cabelo e aquele monte de menino gritando lá dentro, aquele barulho. E foi um dos primeiros empreendimentos meu que eu desisti, né? Foi essa locadora na barbearia. Aí nisso, parei com a locadora, investi em perfume da Natura lá dentro para fazer um extra. E chegou uma hora que a gente vende muito fiado, as pessoas não ia pagando, parei também, porque eu achava que a barbearia ia ser só aquele tempo na minha vida, eu ia achar um negócio melhor e ia fazer igual o meu irmão fez, me espelhava nele. Aí o que aconteceu? Montei uma loja de roupa dentro da barbearia. E nisso tudo a gente fazia conta, não dei certo, eu não sei cobrar, não sei cobrar as pessoas. Vendia bem, que vender fiado é muito fácil, vendia muito rápido. Todo mundo quer. Todo mundo quer, que é verdade. Então, assim, no final, esses meus empreendimentos, quem pagava ele era o dinheiro da barbearia. Aí em 2017, voltando no seu Elias, veio um barbeiro lá de BH, onde ele lota sala, lota auditório. Hoje ele tem uma conferência com quase 4 mil barbeiros, a maior conferência do mundo na barbearia. Ele é referência, né? Esse barbeiro veio ao Acre. Ele foi num casamento de um primo da esposa dele em Acrelândia. E ele decidiu, eu disse, eu vou dar um curso lá no Acre. Entrou em contato com um vendedor de produto aqui, de barbearia, né, o Paulo. E o Paulo divulgou no grupo. Cara, imagina lá fora, lá nessa época ele colocava 500 pessoas, 600 pessoas no auditório. Ele chegou aqui no Acre, no hotel, ele colocou 27 pessoas. Só 27 pessoas. Na época era R$ 350 o curso dele. Lá para fora, eu acho que na época era 600, que eu vi um barbeiro comentando, oh, lá é 600, aqui ele fez mais barato. E só deu isso e 27, 12 era de Porto Velho. Os caras saíram de Porto Velho para ter esse curso com ele. Chegando lá no hotel, o seu Elias, naquela época nós barbeiros não tínhamos tanta informação, não tínhamos um curso específico de barbearia aqui no Acre. E o seu Elias chegou e deu a virada de chave. Quem estava lá aquele dia não se arrependeu, todos evoluíram, né? Que eu me lembro de cada um. E ele chegou com novidades. Por quê? Aquela época a barbearia, ela era um negócio muito simples. O barbeiro ele tinha uma tesoura, um pente, uma máquina, a navalha, o borrifador e a escova e o secador somente. Rapaz, ele chegou com um material novo, uma máquina sem fio, a máquina era com fio. Ele chegou com a shaver, que é uma máquina quadradinha que tira igual a navalha. Ele chegou com tesoura dentada, ele chegou com navalha de desfiar. E naquele dia lá ele ensinou, passou tudo para a gente no workshop. Como era poucas pessoas, era melhor que todos estavam muito interessados. E, cara, ele mostrou que o barbeiro poderia sim ser valorizado. E a partir daquele momento que ele veio, eu peguei todas as dicas dele. Eu trabalhava de bermuda, de chinelo, de boné, regata. E naquele momento ele passou que nós teríamos que ter um uniforme, ter um padrão, melhorar a barbearia, né, para melhorar o preço. Ele chegou com aquela barba na toalha quente. Né? Eu creio que só essa barbearia que chegou nessa época que fazia nenhum outro. E, cara, ele passou tudo que ele tinha, ele entregou tudo.
Ele disse, está aqui, ó, vocês só não mudam a vida de vocês se vocês não quiserem. E qual foi o momento, em que tu pensou exatamente em expandir esse teu negócio? Porque hoje, se eu não me engano, tu me falou que são quantas? Três unidades. Três unidades. Isso. Qual foi o momento em que tu decidiu fazer essa expansão? Quando o seu Elias chegou, eu estava recente com a minha segunda unidade. Que a minha segunda unidade, a estratégia foi assim. Eu estava num ponto alugado, aí consegui um ponto meu lá no mercado da 6 de agosto, né? E eu digo, eu vou montar outra aqui, mas tudo muito simples. A primeira era simples, a segunda também. Cadeira simples, móveis, né? Era... Lembro que a primeira ainda era ventilador, né? Aí eu abri a segunda, melhorei a primeira, coloquei ar-condicionado, porque eu vi que o cliente já queria um conforto a mais, né? Coloquei, melhorei o ambiente com pintura, nem tanto com móveis, essas coisas. Aí eu abri a segunda. A minha intenção na época era abrir a segunda unidade, avisar as pessoas que eu estava lá e fechar a primeira, porque o ponto era meu, não ia pagar aluguel, não ia pagar duas energias. Só que foi, como é que eu posso dizer, uma estratégia que não deu certo. Porque as duas ficaram muito boas. Eu tive que contratar mais barbeiro, porque no mercado da 6 de agosto é uma rodoviária do interior, assim, pessoas que moram em Ramais, Vila Campinas, estrada de Boca do Acre, aqui da estrada do Quinari. E lá foi muito bom. Comecei com barbeiro, coloquei o segundo, terceiro, quarto, quinto. Igualmente na outra, tinha três já, né? Na outra era quatro comigo, como saiu só eu, tive que colocar o quarto, quinto. E muito bom. E a partir do momento que eu conheci o seu Elias, que ele nos ensinou, foi eu e mais um colaborador na época, o Gércio, né? Conhecido como Bila, um abraço, Bila. Tem esse cara no coração, ele trabalhou com a gente 11 anos. Ele, o José, 11 anos, dois. E quando a gente voltou, passando para a galera o que a gente aprendeu e a gente mudou. Não era mais só aquele corte de cabelo simples, era um corte de cabelo escovado, com penteado, era a barba na toalha quente, fizemos um uniforme. E aquela época a gente gostava muito, tinha época que a gente tirava uns horários para almoçar. Aí fechávamos a barbearia e íamos lá no centro, até um restaurante lá no centro, todo com o cabelo muito bem arrumado, todo esfardado. E era muito legal, cara. Todo mundo conhecia muita gente de outros bairros. E se você ver, nós estávamos na época, como é que posso dizer, estourado, né? Aí veio um amigo meu e propôs abrir uma barbearia ali na Rio de Janeiro com sociedade. Eu disse, não, meu amigo, para mim tá muito bom. Eu pretendo abrir porque eu tinha contado meu sonho já para ele. Olha, eu quero ter uma barbearia lá na Rio de Janeiro. Eu quero estar lá perto dos pioneiros que trouxe essa nova visão de barbearia para o Acre. E ele disse, eu posso te ajudar. Eu tenho dinheiro. Eu entro com a maior parte, você entra mais com o trabalho, com a menor parte, você faz tudo, monta do jeito que você quer. E eu estou aqui. Eu digo, não, mas como vai ser esse negócio? Não. O negócio vai ser nosso e vai ser meio a meio. Rapaz, pensei, falei com a esposa. Aí a minha esposa já foi do contra. E tinha um amigo nosso em comum que sempre ficava, rapaz, você está perdendo a oportunidade, vai lá abrir. Aí abrimos uma nova marca, Clube dos Cavaleiros, aqui no Acre. Peguei os meus barbeiros lá, né, destaque na época. Conversei com eles aceitaram esse desafio, esse novo projeto de sair do bairro e ir para uma barbearia classe A, no bairro classe A, né? Já com a nossa pegada, porque a nossa pegada já não tinha, a concorrência lá ao lado, ela não tinha essa nossa pegada nessa época, em 2018. Quando chegamos,
Fizemos o projeto da barbearia. Eu acho que uns 3 meses a barbearia já estava pronta. Trouxe um educador de Porto Velho, que ele é muito bom, Bruno Rafael. Ele passou mais conhecimento para nós ainda, né? Ali, tanto de corte, como de atendimento e tudo. Ele passou ali, treinou a equipe e inauguramos. Cara, naquela época foi um impacto ali naquela região. Porque nós chegamos lá, cortando cabelo, fazendo esse penteado, a concorrência não fazia selagem, nós fazíamos, a concorrência não pigmentava barba, cabelo e nós fazíamos, luzes, platinado, e eles foram lá na gente tentar arrancar os barbeiros. Foram lá fazer convite e como a gente estava muito bem enganjado na época, nenhum aceitou, porque nós tínhamos começado todo junto ali, né? Aperfeiçoamos junto, crescemos juntos e nenhum aceitou essa proposta. Só que, infelizmente, chegou uma época que eu e o meu sócio, que era um amigo meu de infância, não tava mais, as ideias nossas estavam, um puxava para um lado, outro puxava para o outro e não tava dando mais certo. A barbearia cada vez ficando melhor, melhorando ali o nosso ganho, né? E nós começamos a não se entender mais. Aí chegou uma hora que eu preferi sair, voltar para minhas duas unidades, na época que já tinha colocado outros barbeiros, continuou andando, né? No início, eu e minha família, nós se doamos bastante, que eu estava dentro, né? Esse meu amigo não ficava dentro, só ficava pelos bastidores. Só que assim, foi uma coisa ruim, mas isso me moldou. Com esse meu amigo, eu aprendi a gerir uma empresa de uma forma correta. Como? Colocar tudo no Excel, ver entrada, ver saída, o dinheiro da conta ali da barbearia ir para uma conta, né, separada, eu tirar o meu. Então, aprendi muito com ele. Foi um ensinamento muito doloroso. Foi muito doloroso porque, nessa época aí, eu comecei a me desentender com ele, eu não dormia, eu comecei umas crises de insônia. Eu lembro que eu tentava dormir, eu ia dormir 2 horas da manhã, acordava 4, 5, já preocupado, e foi uma fase muito difícil. E como é que hoje quantos colaboradores tu tem hoje? Hoje nós somos 14 barbeiros e mais 2 atendentes, né? 14 barbeiros e 2 atendentes. Como é que tu consegue manter toda essa equipe coesa e motivada? Olha, a gente tem a ajuda, esses atendentes são o gerente lá, né? O Giovanni é um cara que ajuda muito, o outro é o Thiago, que você conhece, né? E assim, a maioria deles começou, chegou lá iniciante na barbearia. E a gente apoiou ensinando, né? Eles aperfeiçoando. Eu tenho um rapaz agora que trabalha no Mestre da Tesoura Premium, na Nova, que amanhã ele vai fazer 5 anos de barbearia. Eu lembro que nessa época que eu estava no Clube dos Cavaleiros, 2018, eu precisei de barbeiro. Só que eu estava cansado de pegar barbeiro bom, que não tinha compromisso. E os meus melhores barbeiros toda a vida foi aqueles que a gente pegou, ensinou ele, formou, capacitou, e além deles ficarem bons, eles honravam a empresa. Eles tinham compromisso, tinham disciplina e crescia junto. Esse Ailton, por exemplo, eu lembro que eu liguei pro John Magno, que ele dava curso na Embeleze de barbeiro. John Magno, que era um cara bom aí, que é disciplinado. Estou precisando de um barbeiro. Eu quero ensinar ele a aperfeiçoar para ele vir trabalhar para nós hoje. Você tem? Tem, vou te mandar. Ele mandou o Ailton. O Ailton era um rapaz que trabalhava no mercado, ganhava um salário mínimo, entregava compra, gás, água, né? E o Ailton
Chegou na barbearia, ensinamos ele. Ele saiu do emprego dele, hoje é barbeiro, está há 5 anos, né, com a gente. Tem uma renda aí 3 vezes mais do que ele ganhava, né? E não está mais no sol, na chuva. Então a gente muda a vida dessas pessoas. Pessoas que não tinham renda, melhoraram a renda, melhoraram para a família, né? E muitos já saíram de lá, abriram a sua barbearia. É, eu isso que era uma outra pergunta que eu era te fazer. Se tu tinha alguma história que gostaria de compartilhar assim, de sucesso de um colaborador teu, que virou concorrente, sim, ou que permanece contigo. Tu tem alguma história assim de sucesso? Tenho. É, no Clube dos Cavaleiros, quando eu saí, todos os barbeiros que permaneceram lá, 3 saíram, 2 estão. E hoje eles estão muito bem. Conquistaram alguns a casa dele, carro, né? Só que ainda trabalha numa barbearia de empresário. Eu tenho o José, que abriu a dele também ali na Gamileira. E tem uma história de sucesso, né? Também tem o Gércio, que abriu no Vila Acre também. E querendo ou não, vira concorrente, porque ele pega os clientes da barbearia, né? E acaba sai, levando, né? E acaba levando. Só que é uma concorrência amiga, né? Que eu torço muito por eles. E na nossa barbearia tem um negócio muito legal. Nunca brigamos por cliente. Por quê? Porque desde o início, cada um que entrou, eu compartilhava os meus clientes. Eu não tinha medo de compartilhar com o meu barbeiro. Hoje eu entro na barbearia, tem hora que está lotado lá, 80% era meu cliente que eu passei para eles, e hoje eles preferem cortar com esses colaboradores, né? É, pelo fato de muitos dele evoluir bastante, são excelentes. Se você vê, os caras são fera. Se você não conhece a barbearia Mestre da Tesoura, vai lá, que você vai gostar muito. E hoje, dentro desse processo que tu tem 3 unidades, tu não é aquele administrador centralizador, correto? Sim. Como é que tu lida, então, com essa gerência dessas múltiplas unidades? Quem que te ajuda nisso? Ou tu confia literalmente no gerente que está lá posto? Como é que funciona? O gerente, eu confio nele no funcionamento da barbearia, né? Pagamento, essas coisas ainda é comigo. Nós temos sistema que ajuda, né? Ele já dá as comissões do barbeiro ali. Através dele eu consigo gerir, fazer os pagamentos, né? Tudo certinho. E não é fácil. Não vou falar aqui para você. Ser barbeiro e gerenciar ao mesmo tempo. Já estou me organizando, em breve eu vou querer estar gerenciando, né, as minhas unidades, estou trabalhando para isso, porque os barbeiros lá são todos excelentes, meus clientes vão ser bem atendidos, e eu quero focar mais nessa administração da barbearia, né? Quero focar, virar aquele barbeiro empresário, porque hoje as barbearias mais bem-sucedidas são empresários, são barbeiros, porque eles visam venda, eles visam melhor atendimento, eles têm um olhar clínico para ver aonde pode aumentar a receita dele dentro de uma barbearia. Né? E desde a época da minha mãe, eu vejo o avanço da beleza. Por exemplo, minha mãe era manicure do salão, minha mãe era cabeleireira, ela era design de sobrancelha, ela era o barbeiro, que ela fazia cabelo, barba, ela fazia tudo, e hoje essas coisas vêm desmembrando, né? É um processo natural de especialização. Sim. Né? Porque isso, no final das contas, traz uma diferenciação de atendimento, marca, tudo, não é isso? Verdade. Aí, dessa época da minha mãe, voltando ao assunto, hoje eu vejo, por exemplo, design de sobrancelha. Não é mais só tirar a sobrancelha. Eles criaram vários serviços igual a barbearia hoje. Na época da minha mãe era cabelo e barba.
E hoje, por exemplo, a barbearia Mestre da Tesoura, para aumentar a receita da barbearia, nós não só vendemos cabelo e barba, nós pigmentamos barba, aquele cliente que tem uma barba falhada e, por exemplo, que é uma barba sem falhas, ele vai fazer uma pigmentação, ou cabelo branco, ou até o cabelo, né, também, não só a barba, nós pigmentamos. E além disso, sobrancelha, tiramos pelo de nariz e o ouvido também na cera, fazemos luzes, selagem, e vários outros serviços na barbearia para aumentar a receita. E eu creio que eu estando fora, vou ter uma visão ainda mais ampla do negócio, né? Vou acrescentar mais serviço, porque o mundo da barbearia está crescendo muito serviço, muitos tipos de serviço. Hoje a onda agora do visagismo. Não sei se você já viu algum barbeiro visagista Já, dando já. dica. Tem um aí que está estourado. Mês que vem aqui em Porto Velho ele vai dar um curso, estaremos lá, né? É o Juarez de Mato Grosso. E eu já estou nessa transição, querendo para essa transição de ser só empresário, deixar o atendimento para os outros barbeiros. Tu consegue compartilhar conosco durante essa trajetória toda de empresário, de uma unidade para duas, depois três, qual foi o momento assim de maior crise e talvez até incerteza dentro do negócio e como tu superou ele? Mas tem sim. Foi quando eu desfiz a sociedade com esse meu amigo. Eu retornei para minhas unidades, que passei um tempo fora, eu me doei 10 meses naquela empresa, criei a marca, foi toda a ideia minha ali, treinamos os meninos, né? Capacitamos ele. E quando eu saí, cara, foi uma dor muito grande. Por quê? Eu coloquei o meu sonho na mão de outra pessoa. Coloquei o meu sonho na mão de outra pessoa. E quando eu voltei com um vazio dentro de mim, uma perca. E eu sofri muito, demorei muito, infelizmente não procurei ajuda de especialista na época para me ajudar a voltar com a cabeça no lugar, a mente ali perfeita, né, se doar. Só que quando eu voltei para a barbearia, muitos dos meus barbeiros que já estavam na 6 de agosto, eles já começaram a colocar em prática os seus projetos próprios. Eu lembro que a primeira foi minha irmã, que ela cuidava de uma barbearia para mim. Aí ela, mano, quero abrir a minha, vou sair. Minha irmã me ajudou muitos anos lá. Aí veio o José, com 12 anos de barbeiro, ó, vou abrir a minha. Eu estava feliz, né, naquele momento dele abrir a dele, só que ainda não era o momento Para dele ti, né? sair para mim, porque eu estava me reorganizando, me reestruturando, tanto barbearia como o emocional. Porque eu vim daquela barbearia lá que tudo muito lindo, tudo muito organizado, e já fui organizando isso na minha também lá na 6 de agosto. Eu queria o melhor conforto do meu cliente, eu queria uma cadeira melhor, queria um espaço onde ele se sentia bem acolhido, se sentia bem com os amigos, né? Tínhamos uma sinuca lá dentro, um bar, já tivemos tereré lá também. E nessa época muitos barbeiros saíram para outras barbearias porque eu criei uma concorrência para mim mesmo. Aquele meu concorrente lá, que era meu amigo, fizemos acordo que ninguém sairia da minha barbearia aí para ele. Alguns barbeiros começaram a arrumar briga sem motivo para sair para esse concorrente, né, que eu tinha feito. Muitos lá saía e ia para outros barbeiros que trabalhou para mim. Então virou uma concorrência, tiraram o barbeiro. E nessa época eu pensei em fechar a unidade A1, que tinha 20 anos, porque estava muito difícil conseguir barbeiro nessa época.
e não tinha tempo para treinar porque saíram muitos barbeiros de uma vez e eu não tinha tempo ali para treinar. Pegava um ou outro, mas precisávamos de um barbeiro mais experiente para atender mais, para ter receita, né? Porque sem receita você não consegue manter uma empresa, né? Chegou a pensar em desistir? E é assim, se tu pensou, o que é que te manteve ali, firme, nessa Eu pegada? pensei em desistir da Mestre 1, fechar ela, levar todos para dois, que lá o ponto era meu, só que eu não aceitei isso. O que é que te fez Lembro. virar isso e dizer assim, não, vou manter firme aqui e vou até o fim? Eu tenho uma esposa que ela é o meu ponto seguro. Ela me ajudou muito nessa época, ela não desistiu de mim. Me deu forças e eu disse, eu não vou desistir, vai voltar tudo como era antes. Trabalhei, me doei mais, porque o barbeiro, principalmente essa época, eu chegava na barbearia 7 horas da manhã e muitas vezes, Eric, eu saí de lá meia-noite. Imagina em pé. Acredito. Então, assim, hoje as pessoas verem a gente bem, com 3 unidades, mas muitos acham que é do dia para a noite. Muitos acham que caiu do céu, não sabe a sua luta. Então, o que não me fez desistir foi o meu porto seguro, que é a minha esposa, Joselene. Um beijo aí, meu amor, te amo. E o outro, Deus. Eu lembro que orei muito, chorei muito, pedi para Deus. Que eu queria pedir muito aquela barbearia que eu tinha feito, que era o meu sonho, que eu não ia desistir dela. Pedi bastante para Deus. E o incrível, sabe o que foi? Que depois de 5 anos, eu já com tudo organizado, quis abrir a terceira unidade. Estava vendo em outros bairros, né? Estudando alguns bairros. E aonde eu montei o Clube dos Cavaleiros, o dono lá sempre me oferecia. E eu, não, não quero, não quero. Eu já estava organizado já para abrir a terceira unidade. Ele chegou mais uma vez. O Anderson, lá onde você tinha barbearia, vai desocupar. Você não quer abrir uma lá, não? Vamos mudar uma unidade dessa? E eu peguei, olha, eu estou querendo abrir a terceira unidade. Quem sabe não vai dar certo. Vamos conversar, vamos ver valores. Ele disse, vai lá com a minha esposa, que ela é responsável. E vai fazer um negócio bom para você. E nós fomos lá, chamei minha esposa, oramos, pedindo direção de Deus. Deus, colocou em nosso coração para nós irmos lá e fechar o negócio. Ela é uma excelente pessoa, sempre nos damos bem, né? A dona do ponto lá, fechamos o contrato. E incrível que pareça, abrimos no mesmo ponto, né? Na mesma sala. Onde tínhamos o Clube dos Cavaleiros, a barbearia, né? E o que eu posso dizer? Às vezes você desiste do seu sonho e Deus vai lá e coloca em Devolve. suas mãos, devolve. Que é para ser seu, homem nenhum tira. É isso Homem mesmo. nenhum tira. Você trabalhando com disciplina, com coragem. Cara, você aí, ó. Tá iniciando barbeiro. Você aí tá com dificuldade. Eu vejo muito barbeiro no início com dificuldade. Cara, cola ao lado de um profissional que já tem experiência. Se doa, tenha disciplina, que você vai chegar ao sucesso. Pode ter certeza que você vai ser o próximo. Você vai ter um colaborador. Vai ter dois, vai ter cinco, vai ter 10, vai ter 15. E o próximo é você aqui contando essa história. E é só ter fé em Deus, muito trabalho, porque barbeiro que quer trabalhar 8 horas por dia, é difícil. É difícil hoje ele ter uma clientela e ter sucesso. Porque o barbeiro ele tem que trabalhar bastante. Só que ele também tem que saber gerir o ganho dele. Porque eu conheço muitos barbeiros também que ganham bem, mas não tem esse gerenciamento e vive em crise.
Eu conheço barbeiro que chegou para mim, cara ganha muito bem, cara ganha, trabalhou para mim 4 salários mínimos, 5 salários mínimos, e diz: o antes, eu não tenho nada. Eu tinha carro, eu tinha barbearia, eu tinha casa, eu tinha moto. E, cara, eu separei, eu acabei com tudo, eu viajei, não deu certo lá, você me ajudou, eu voltei para cá. Eu tô pensando em desistir. Eu digo: mas tu vai trabalhar de quê, homem? Vai trabalhar de quê? Ele diz: não sei, eu vou ver qualquer coisa, mas eu tô desmotivado. Eu digo: rapaz, então vai trabalhar de assalariado, que eu creio que no primeiro mês você se motiva. Então, esse é o conselho que eu dou para você que está começando, né? Vai ao lado de uma pessoa parceira que possa te ajudar, que você vai ser sucesso. Dentro dessa tua rede de barbearias, tu tem alguma filosofia para atendimento dos clientes? Sim, a nossa filosofia hoje é você atender bem o cliente, você escutar ele para você assimilar qual o modelo de corte que ele quer, para você fazer aquele corte com excelência. E o que nós vendemos hoje é um corte com penteado, né? Que é um diferencial. A maioria não faz, e nossos clientes, aquele que tem um barbeiro que não faz, ele fica impactado com aquele atendimento, que ele sai pronto para ir para uma festa, para uma balada, o trabalho, ele vai chegar, vai ser elogiado, as pessoas vão dizer: pai, você está bonito, você está diferente. Então, a nossa filosofia é o bom atendimento, né? E a excelência no serviço. Como é que vocês hoje conseguem manter atualizado todos os barbeiros que vocês têm com a própria preferência dos clientes, à medida que deve ter muitos clientes que passam por Sim. lá por dia? Hoje a barbearia Mestre da Tesoura, igual eu te falei, como no início, uma filosofia nossa, como no início eu passei os meus clientes para um barbeiro novo, aquele barbeiro novo ali, que com o tempo, um ano de casa, dois, três, quatro, cinco, cara, Eric, é incrível, ele tem o prazer de passar o cliente para um barbeiro novo. Como ele foi ajudado lá no início, cara, eu acho isso muito fantástico, porque eu vejo donos de barbearia com mais ano de barbearia que eu. Um amigo meu chegou e disse: antes, eu não consigo ter um colaborador. Cara, eu coloco o rapaz, quando vê, não fica, não dá certo, a gente briga. E eu: amigo, mas o que é que dá errado? Não, é que eu não gosto de ver ele atender os meus clientes. Eu digo: mas como você vai colocar um colaborador que não tem cliente? E como que ele vai fazer cliente se não for o seu? Então você tem que compartilhar esses clientes com ele para que ele possa formar a carteira de cliente dele, né? E igual eu te falei, é um prazer chegar na barbearia. Tem hora, todos os clientes que já foram meus, que já sentaram na minha cadeira, tá na cadeira dos meus colaboradores, satisfeito, né? É muito legal, e muito legal. Tira o chapéu os barbeiros lá da barbearia Mestre da Tesoura, que compartilha os seus clientes com um barbeiro novo, ajuda, porque hoje eu não tenho aquela necessidade de sair lá da Prêmio, chegar lá na Mestre da Tesoura 1 e 2 e ensinar um barbeiro melhorar. O próprio barbeiro que um dia a gente ensinou, o outro barbeiro capacitou ele, já faz isso. Se você vê, eles têm prazer. E tem lugar que o barbeiro esconde isso. Ele esconde o conhecimento dele. Ele não quer que a pessoa venha ver. Ele não quer que você aprenda, porque você é sempre concorrente dele. E lá, graças a Deus, não temos isso. Eu creio que é igual te falei. No início a gente compartilhou, mostrou a importância disso pro barbeiro. E tiro o chapéu para eles, porque são muito bons, são parceiros. E a família, hoje a gente passa mais tempo com ele do que com a nossa família. Isso é verdade. E como é que você consegue hoje enxergar o futuro desse ramo de empreendimento, dessa indústria das barbearias e principalmente a expansão
nesse setor? Cara, Eric, eu creio que só vai crescer, porque a barbearia, a beleza, o homem, ele tá mais vaidoso, né? O homem hoje, por exemplo, ele não tem barba, ele quer ter barba. O homem, ele tem um corte de cabelo ali, um social simples, ele quer um corte que venha modelar o seu rosto, venha modificar. Ele hoje, ele quer usar produto, ele quer saber o que você usa para o cabelo manter ali na régua, né, igual eles falam. Então, eu creio que o crescimento é fantástico. E cada vez mais temos barbeiros aí muito inteligentes que criam serviço. Por exemplo, essa pegada do visagismo. Cara, eu acho sensacional. É, eles fazem um estudo da sua personalidade, um estudo do seu rosto, do seu cabelo, e ele te entrega um novo Eric, uma pessoa ali transformada, um novo visual, que esse visual, ele eleva o teu alto astral, Eric. Chegam clientes lá que, por exemplo, triste, cara. O cara chega triste, chega cansado, aí ele senta na nossa cadeira, ele faz a barba, ele ganha uma massagem com o massageador que nós temos, ele relaxa. Já tive cliente que chegou estressado e dormir na cadeira, acordar e dizer assim, cara, isso aqui foi muito bom, relaxei, passou o estresse. É, tem um cliente que eleva o seu alto astral, ele se olha no espelho. Cara, aquele cliente, você às vezes segue ele na rede social, quando ele chega em casa, ele coloca ali uma beca bacana, vai sair com a esposa, aquele sorrisão. Então, o barbeiro hoje, além dele ser o confidente de muitos homens, o amigo, ele tem esse poder de elevar a autoestima do homem. Então, eu creio que é só sucesso. Tem uma pergunta aqui no chat, né, perguntando é uma pergunta do Frank Oliveira Arcos. Ele está perguntando quando é que tu vai começar a ministrar cursos. Se tem essa ideia. Na pandemia, eu fui em BH, eu estava com essa ideia de fazer um curso de barbeiro. Aí eu fui, me inscrevi no curso com o seu Elias, que é Barbie Day Educations, que era voltado já para virar educador, né? Fiz esse curso e aprendi muito, porque o seu Elias é um cara sensacional, mas não coloquei em prática. Não coloquei em prática ainda, mas não desisti desse sonho, tá, Frank? Hoje nós ensinamos os nossos barbeiros e tem algumas pessoas que nos procuram. Até uns 3 meses atrás, um rapaz com uma história muito sofrida, né? Ele tinha um curso básico de barbearia, eu abri as portas para ele, sem cobrar nada, ensinei, ele melhorou muito. Cara, ele saiu de lá, até hoje me agradece. Ele, assim, acho que ele passou lá uns 50 dias lá com a gente, eu disponibilizei uma cadeira para ele, ele levava amigos lá, e a evolução dele foi fantástico. E já fiz isso por vários amigos, né? Eu já inspirei muitos amigos virar barbeiro e ensinei também, né? E Frank, aí, aguarde aí, que eu creio que, quem sabe, em 2025... Sai esse novo projeto aí. Tem planos de expandir a Mestres da Tesoura para outras cidades aqui do interior, ou até mesmo outras cidades? No momento, ainda não. Ainda não. Eu foco mais em Rio Branco. Tem alguns bairros aí que a gente ainda quer alcançar, né? E olhando para esse lado dos bairros, social mesmo, tu tem algum projeto que tu atende a comunidade ou ajuda a comunidade? Tem uma creche na Cidade Nova ali que de vez em quando eu pego alguns barbeiros e vamos lá e disponibilizamos um dia de corte de cabelo.
No dia das crianças, não, no dia do Natal também, ali na 6 de agosto, teve um evento e a gente foi convidado. Era um domingo, eu acho, alguns dias antes do Natal. Teve um evento lá que a comunidade fez com pula-pula, distribuição de clientes, de brinquedos, né? Lá no Mercado das Seis, e eu disponibilizei a barbearia Mestre da Tesoura, eu e mais quatro barbeiros, para cortar cabelo das crianças lá. E esse dia foi muito legal ver o sorriso delas, elas com um visual como manda o estilo da barbearia Mestre da Tesoura, com um corte ali, com cabelo feito penteado, com listras, né? Os que pede, e até com spray colorido. Cara, foi sensacional ver aqueles meninos chegarem com o cabelo ali grande, enorme, e sair na régua, ver a felicidade deles. E eu creio que a gente ainda vamos trabalhar mais esse social aí, que estamos devendo ainda, né? Você acredita que essa tua história hoje, que eu acho que pouca gente, mais do teu círculo mais íntimo, conhecia, né? Pode ajudar a inspirar outras pessoas, jovens, principalmente em situações, talvez semelhantes à que você tinha na sua infância e adolescência, a mudar de vida através da perseverança e tudo mais? Sim. Eu já ouvi história de pessoas que se espelharam em mim, hoje são barbeiros, saem do mundo do crime. Eu já ajudei pessoas que chegaram na minha barbearia, que com curso básico, e eu ou um colaborador meu aperfeiçoou ele e assinei já para, porque ele era reeducando, eu já tive uns cinco reeducando. Assinei e nenhum voltou para prisão, nenhum voltou para cadeia. E uma época eu estava conversando com o diretor do ISE, que é o coronel Romário Célio. Romário Sérgio. Romário Célio. E eu estava dizendo para ele, eu contei essa minha história para ele, Eric. E falei, Romário Célio, você tem que pegar esses meninos, fazer um curso de barbeiro para eles lá dentro do ISE. Eu posso ir lá, eu posso contar a minha história. E ele comprou a ideia. Ele disse, cara, anota para mim o que vai ser preciso aí, que eu vou atrás. Nós vamos fazer esse curso, nós vamos mudar a vida desses meninos. E anotei para ele, passei, ele conseguiu o recurso. Ele conseguiu com o Ministério do Trabalho. Ele, além de fazer as barbearias, se eu não me engano, em todas as unidades de Rio Branco, ele já estava levando para o interior. E para as meninas, salão de beleza também, tá? A área da beleza feminina também. E tudo inspirado através de uma conversa ali na cadeira, Eric. Hoje mesmo eu atendi ele, né? Nem falei para ele que ia vir aqui, nem ia contar isso aí. Na inauguração ele me chamou. Infelizmente nesse dia eu não pude, eu tive um problema pessoal de família, doença, né? Liguei para ele, pedi desculpa e ele me chamou. Ia ver outra data para a gente ir lá para apresentar e falar aos meninos, mas eu creio que de lá vai ter várias histórias de sucesso aí que depois vocês vão ver, inspirada ali através de uma dessa história aqui, desse bate-papo, numa cadeira com um diretor lá do ISE, né, Romário Célio, que comprou essa ideia, foi para cima e fez. E quero lhe parabenizar aí, meu amigo, por essa iniciativa. E o Anderson, e como é que tu consegue equilibrar a tua vida pessoal com essas demandas de um negócio que está em pleno crescimento? Vida pessoal. Cara, eu tenho uma esposa fantástica. Meu porto seguro. Eu tenho dois filhos e eu tenho um que joga bola, né? Tem nove anos. Eu ia falar daqui a pouco do jogador caro que você tem Isso, aí, né? Heitor, ele joga muito bem, foi campeão do Maracanã ano passado. E o meu porto seguro, que é a minha esposa, ela, além dela equilibrar em casa, ela cuida da casa, trabalha também, né? Ela é professora, ela cuida dos meninos, leva o Heitor para a escola, volta.
E pensa aquela correria, ela me dá todo esse suporte. Só que, cara, eu amo demais meus filhos. Uma coisa que minha mãe, por trabalhar tanto, por ser mãe solteira, minha mãe nunca foi numa reunião na minha escola. No Dia das Mães, eu lembro que eu era criança, eu até cheguei a chorar, porque a minha mãe não podia ir, ela tinha que trabalhar, ela tinha que sustentar três filhos. E hoje, assim, eu e a minha esposa, se ela não consegue ir, eu vou. Eu gosto de acompanhar meus filhos. O treino do Heitor ali, de vez em quando eu vou, mas se for campeonato, eu já bloqueio a agenda. Eu sou aquele pai coruja, tá ali com o celular filmando, pegando os melhores momentos. E, cara, eu amo minha família. Eu trabalho tanto assim para dar o melhor para eles. E sou muito grato a Deus por me dar força, me dar coragem, me dar disciplina. E hoje eu posso dizer que eu sou usado por Deus para abençoar vidas. Porque a minha empresa, ela não dá só lucro para mim, ela não dá uma melhoria, uma qualidade de vida só para mim. Mas várias pessoas ao nosso redor estão crescendo. Quando um colaborador chega, antes comprei minha casa, cara, eu fico muito feliz. Olha aí, comprei uma moto. Ô, rapaz, parabéns. Comprei um carro, olha aqui, antes. Olha o meu carro, cara, eu fico feliz junto com eles, velho. É uma satisfação de ver eles podendo dar o melhor para a família deles. Tinha uns lá que chegou, não tinha filho, teve filho. Cara, ele dá o melhor, não tinha casa, igual eu falei, hoje tem casa, tem o seu carro, hoje ele consegue manter sua família com a barbearia. E hoje um barbeiro, antes ele era visto assim, aquele cara, esse cara não quis estudar, ele não quis nada com a vida, ele procurou um curso técnico, foi no Senac, virou barbeiro. E hoje temos barbeiro aí que ele muito famoso, né? Hoje o barbeiro ele consegue dar uma vida melhor para o seu filho, ele consegue formar o seu filho. Tem barbeiro aí que está ganhando melhor do que médico. Você acredita? Acredito. Essa história que você falou, ela não precisa nem muito assim, muito aqui longe, né? Sim. Um amigo, o Artêmio, ele conta que o pai dele, barbeiro, o Ziza, Sim, né, conheci. criou cortando cabelo ali no centro da cidade. Todos os irmãos, né? Formou e todo mundo caminhou para o caminho certo. Então acho que muitas vezes o trabalho certo, da maneira correta, vai levar a pessoa à prosperidade se ela estiver fazendo da maneira certa, né? Verdade. E a profissão do barbeiro, eu acredito que é uma das profissões, por exemplo, que inteligência artificial nenhuma nunca vai tomar, né? Porque tem todo um processo de, como você disse, de visagismo, de entender o que o cliente quer, entender a métrica, as coisas todas. Então é uma profissão que quem quiser ingressar pode estar aí daqui a pouco ganhando até mais do que um médico, Sim. né? E eu posso dizer mais. Muita gente acha que para você ser barbeiro você precisa ter o dom. E hoje eu posso te dizer assim, que barbearia é técnica. Se você aprender a técnica, você tiver disciplina, você tiver força de vontade, você vai ser um Cristiano Ronaldo. Do corte de cabelo, né? Do corte de cabelo, porque você vai ser um barbeiro esforçado que você vai ficar acima da média. E tem aquele barbeiro, porque assim, ó, nesse meio tempo, na minha barbearia, um tempo atrás, eu fiz as contas. Se passaram mais de 60 barbeiros. 60 pessoas trabalharam, uns se esforçaram, outros não, muitos desistiram da profissão. Só que a maioria, ele dá o melhor para sua família. E tem barbeiro lá que ele tem um dom, você vê, ele mal chega. Eu tinha um rapaz que ele começou a trabalhar, era um amigo. Ele ficava lá na barbearia, cortava o cabelo, ficava lá brincando. E um dia ele disse: "Antes, eu quero aprender." Eu digo: "Quero, quero." E ele era uma pessoa muito legal. Eu digo: "Tá aqui, ó, tem uma máquina. A minha irmã chegou, ó, tem uma tesoura, tem um pente.
E começamos a ensinar ele, o Eric. E esse rapaz, ele começou a aprender e do nada ele quis ir embora. Ele foi embora, foi pro sul, arrumou um trabalho lá, conheceu uma mulher, teve um filho. E naquela época ele trabalhava com marcenaria, ele perdeu um dedo. Ele perdeu um dedo da mão. E nisso ele ficou muito triste, ele ligou para mim, né, disse antes: o que é que tu acha de eu voltar? Deixa eu trabalhar aí com você, de atendente, alguma coisa aí, eu quero aprender a cortar cabelo agora. Eu, rapaz, daquela vez desistiu, não, mas agora eu estou focado e eu quero aprender. Ele veio, você acredita que ele com 3 a 4 meses ele assumiu uma cadeira de barbeiro? Se você vê ele hoje, o corte dele, ele é o mestre do corte de cabelo. Cara, ele tem um dom, o corte dele muito bom, muito legal. O cara com 4 meses, com força de vontade, porque da outra vez ele passou mais, só que brincando, não tinha foco, não tinha objetivo. Aí ele chegou trabalhando por um salário mínimo de atendente, trabalhando por um salário mínimo, e ele dizia que era pouco para sustentar a família dele. O antes, eu preciso de mais, eu preciso aprender. Aí ele, quando terminava o expediente, ele ia cortar o cabelo dos amigos, sempre ficava um para ensinar ele, dar a dica para ele melhorar. E com 4 meses ele assumiu a cadeira. Hoje ele dá curso de barbeiro, hoje trabalha muito bem. E a força de vontade, ela te leva realizar o teu sonho, força de vontade, a disciplina. Tem alguma atividade que tu gosta de fazer fora do trabalho para poder relaxar e literalmente esvaziar a cabeça? Tem. Duas coisas. Eu gosto de assistir filme, séries. E eu chego muito cansado, eu gosto de colocar um filme, assistir. E eu acho que o melhor é ver meu filho jogando bola. É isso aí. Campeonato, treino... Hoje, se tu tivesse que, por exemplo, eu vi e acompanhei também, da vez que vocês foram, né, pro Rio, sim, você e o Mário, um amigo do coração também, com o Enzo, né? Isso, o Enzo. E como foi essa experiência, assim, de estar ali acompanhando o filho no dia a dia, no passo a passo ali, naquela loucura de jogo, campeonato, como é que foi? Cara, foi uma experiência fantástica. Érica, aquele dia foi... eu costumo dizer assim, eu não sei jogar bola. Aí as pessoas falam, Anderson, o teu menino joga bem, você joga... Não, não sei. Mas uma vez ele disse, pai, o senhor é muito ruim, o senhor não sabe jogar. Eu disse, pai, tinha educação física na escola, eu não ia, eu trabalhava. Naquela época a escola aceitava uma declaração que você era menor, trabalhava para não ir. Então, assim, nunca tive esse sonho de ser jogador de futebol, mas eu realizei o meu sonho ali no Maracanã, vendo meu filho jogar junto com os amigos, com o Enzo, com os outros amiguinhos dele lá, e ser campeão. Cara, aquilo ali é fantástico. Parabéns à Escola do Flamengo aí por nos abençoar aí, nos levando lá no Rio para essa competição, né? É o Furacão também, que ele joga lá no Furacão. Tá chegando aqui pra gente uma barca especial do Tal, um dos patrocinadores do nosso programa. Obrigado, Patrick. Obrigado, Tal, por estar aqui também nos proporcionando essa degustação dessa barca, que é sempre maravilhosa e já está virando uma marca registrada aqui dessa parceria FalaCast e Tal. Deve estar uma delícia, né? Agora eu vou te perguntar, qual é o conselho que você pode dar para quem hoje está querendo começar nesse ramo, nessa carreira de barbeiro? A dica que eu te dou é assim. Comece, faça o curso, procura um profissional já da área para você trabalhar do lado dele, para ele te orientar a melhorar. Tenha disciplina, tenha foco, sempre seja o primeiro a chegar, última a sair, porque no início tudo é difícil. Você está fazendo uma cartela de cliente. Você não tem aquela técnica suficiente para fazer o melhor corte.
Mas com disciplina, com muito trabalho, você ainda vai, pode ser o melhor, ou um dos melhores, ou ser um barbeiro empresário também, né, Eric? Que lá em Porto Velho eu conheci um barbeiro que ele fez o curso e ele não trabalha, ele preferiu abrir a barbearia, gerenciar, e hoje ele tem duas unidades muito bacanas, com 5 barbeiros. E o conselho que eu digo, não desista. Tenha disciplina que você vai chegar no seu objetivo. Se você tu pudesse voltar ali no teu passado, assim, entrar numa máquina do tempo, voltar e encontrar aquele Anderson que estava começando na barbearia da mãe, qual era o conselho que tu daria ali para ele? Não desista. Não desista, porque a vida de empresário não é fácil. Muitas vezes você tem muitas dores, você chora. Chega o dia do pagamento, graças a Deus, nunca faltou dinheiro para mim chegar assim com meus colaboradores. Oh, hoje eu não tenho para pagar vocês. Só que já muitas vezes eu paguei ele e fiquei sem dinheiro. E um conselho que eu dou para vocês, se regularizem, faça as coisas certas, tenha uma conta no banco, que vai te ajudar muito, né? Essa organização. Por quê? Porque com a organização você vai chegar o dia, você vai pagar eles e você ainda vai, a sua empresa vai ter caixa para honrar todos os compromissos e manter ali tanto você como sua família, né? E é esse conselho que eu dou, não desista e se organiza. A organização você vai chegar longe com ela. Para finalizar, eu vou te pedir para... Tem algo que você quer compartilhar com todo mundo que assistiu e que a gente de nenhuma maneira tocou no assunto? Olha, o que eu quero compartilhar é tudo isso que eu te falei aqui para vocês e para os telespectadores aí desse FalaCast aí, com uma história que começou bem sofrida, muitos erros e muitos acertos. E se eu pudesse voltar lá atrás, eu não queria mudar nada dos meus erros, porque eles me fortaleceram, eles me fizeram quem eu sou hoje, né? Um homem íntegro, um homem casado com uma linda esposa, que tem 2 filhos, e os meus erros me ensinaram muito. Muitas vezes eu chorei porque eu errei. Eu queria voltar, se tivesse uma máquina do tempo, cara, eu quero voltar, eu quero fazer tudo diferente, eu quero dizer, não, vai para a direita, vai para a esquerda. Mas se eu tivesse essa oportunidade, eu não seria o que eu sou hoje. É na dificuldade que você molda, você se torna uma pessoa melhor. Com essas experiências dolorosas, que você vai mudar a sua vida. Isso que eu tenho a dizer. Minha mãe falava que mar calmo nunca fez bom marinheiro, né? É verdade. Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Mais uma quinta-feira com super o Anderson falando dessa história dele, de empreendedorismo que saiu lá do menino que vigiava carro, vendia limão para empresário de sucesso aqui no nosso estado, dono de 3... barbearias, uma rede já de barbearias com vários colaboradores e que está aqui pronto para ajudar cada uma das pessoas que quiserem e tiverem disponíveis para trabalhar. Então, eu só quero agradecer, Anderson, a tua disponibilidade para poder ser tão franco e tão aberto para estar aqui falando conosco. Agradecer também ao Tal, que é um dos nossos patrocinadores, o pessoal do Refrigerantes Cruzeiro, que tem hoje uma gama, que ainda não provou o Energético 220, que é um lançamento. Vai lá provar que isso também é excelente. Agradecer também aqui o Igor, dono do Estúdio 2Pi, que está sempre numa parceria aqui maravilhosa. Ele está ali já pronto para poder também descer e comer essa barca junto conosco. E a gente se vê na próxima quinta.